E o nosso fotógrafo José de Oliveira e Sousa, sempre disponível para estas provas, grandes, grandes fotografias, bonitas memórias que teremos para o futuro com o nosso dedicado fotógrafo. Dizia eu então que temos Emanuel Silva, o atleta do Sporting Clube Portugal, e João Ribeiro, o atleta do Benfica, a competir nesta prova, pista número 6. Eles são treinados por José Sousa, finalistas nos Jogos Olímpicos. Ficaram apenas 18 milésimos da equipa da Austrália, que arrecadou o bronze. Eles terminaram na quarta posição. Fizeram uma grande época o ano passado com ouro aqui em Montemor e uma medalha de bronze em Duisburg, na Alemanha, nas Taças do Mundo. Pista 2 para a Argélia. Pista 3 para a Hungria, Erik Petro Kienmeier. 4 para a Finlândia, 5 para Portugal, 6 para Portugal, a 5 estará livre, e a 7 para a Eslováquia. Recordo que aqui passam os três primeiros diretamente à final. Esta é a equipa da Argélia que estamos a ver no ecrã. Da Hungria, Erik Petro e Kienmeier, ambos de 19 anos, campeões do mundo juniores 2016 em Minsk. Erik Petro fez capa 2000 metros com Adam Varga, que vai à frente, e o Kienmeier, campeão do mundo juniores em Montemor em 2015, capa 2000 metros com Cornel Bekke. Muito jovens os dois, com 19 anos, mas muito fortes. Aqui da Finlândia, Jeremy Akala, 22 anos, e Mika Nikanen, também já finalistas em europeus em sub-23. E esta é a equipa portuguesa: Emanuel Silva, João Ribeiro. Grande equipa de Portugal, com a embarcação que competiu nos Jogos. Emanuel Silva, 31 anos, João Ribeiro, 27 anos. E por parte da Eslováquia, Milan Frana e Adam Botek, finalistas em K4 Juniores no Campeonato do Mundo aqui em Montemor e também em Minsk, ano passado, sub-23. Well, welcome back to Montemor of Elo for the first World Cup of the season. Now it's the turn of the men's K2 1000 meters. Following that, we will be having semi-finals. But we have a really big opportunity for the Portuguese here to show just what they're capable of in the sort of winter that they have had so far, because Emanuel Silva and João Ribeiro will be competing here and expecting to be one of those top three boats that will go through directly to the final. So, as we see a light tailwind, I've just been down to speak to the paddlers. They're reasonably happy. It's fair across the course, not affecting lane one any more than lane nine. And it's quick times because the wind will be pushing those paddlers down the course. They have to set themselves up, get that rhythm going as quickly as they can and settle in. It's 1,000 meters. We're talking 3.25 minutes of energy here. They have to spend it carefully. They have to work their technique to the best advantage they possibly can. But as I say, we'll be looking at the Portuguese. You can see in lane six there, the distinctive yellow, green and red design of the Portuguese flag, getting away to a good start. Top three, as I say, will go through to the final. Watch for the Hungarians in lane three. Not always the best starters, the Hungarians, but remember, this is 1,000 meters. It's a long race. You can see the Portuguese in picture now, so experienced in this event, the K4 and the K2 in the crew boats, making the best of the early lead at the moment, but being stalked in lane four by the Finnish team of Hakala and Niekinen. E para já a prova a ser liderada pela dupla de Portugal, Emanuel Silva e João Ribeiro. Eles que venceram na época passada aqui na Taça do Mundo, foi na altura a terceira Taça do Mundo, venceram com 3:20.796 à frente dos australianos, da equipa da Austrália, e passam aos 250 metros em primeiro lugar, seguidos da dupla da Finlândia. Aqui estão eles. Well, this is the point in the race where the paddlers now begin to settle. They find their race pace. You cannot do this race at 100%.
You're about 95% in. It's so key that they find their rhythm. They keep their long stroke, nice pause between the strokes, the perfect unison and synchronicity between the paddles. And the Portuguese there, you can see their boat running nice and smoothly. You can see Manuel Silva in the front there, setting the rhythm and the pace, and Joao Ribeiro behind him, backing him up. He's the engine room, the stoker, if you like. The man who provides the energy to push them on. 136 through 500 meters. The Finnish are leading at the moment. You've got Finland there, you've got Hungary there, and you've got Portuguese there looking for those top three places to go directly through to tomorrow's final. E estas provas de 1000 metros não são para ser feitas sempre a fundo, há que fazer uma gestão de esforço. A equipa portuguesa saiu bem, depois a controlar a cadência. A equipa da Finlândia subiu ali a passagem aos 500 metros, mas a prova completamente controlada por parte da equipa portuguesa, com uma boa cadência. Eu recordo que passam os três primeiros diretamente à final. Há, para já, em relação aos três primeiros, não há grande discussão, numa altura em que faltam cerca de 250 metros para o final da prova. Ainda a equipa de Portugal em primeiro lugar, agora sim a subir ligeiramente em relação à dupla da Finlândia, e a Hungria na terceira posição. Vamos ter Portugal a qualificar-se diretamente para mais uma final A nesta Taça do Mundo 2017. Jeremy Akala lidera a dupla da Finlândia, ele que foi finalista em K1 mil metros nos Mundiais de Juniores, e o ano passado terminaram os Europeus de Juniores de sub-23, perdão, os europeus de sub-23 em Baskov, na quinta posição. E vitória então para Portugal, segundo lugar para a Finlândia e apuramento direto também para a equipa da Ucrânia. Well, in the end, no doubt about the winners there. Emmanuel Silva, Joao Ribeiro, pushed by the Finnish, you can see in picture there, really worked hard in that middle part of the course. But the experience of the Portuguese showed, and they just stepped on the gas pedal and pulled away towards the end. Here's the team that kept their powder dry, just stalking the other crews. They knew all they had to do was get into that top third place. We won't find out what they've got until tomorrow afternoon's final. And you can see there the Portuguese boat moving smoothly. Often it's about efficiency, this race, spending your energy correctly. And going through the 500 meters, they were neck and neck. Perhaps they finished just ahead. Let's have a look in picture now at the unison, the synchronicity of the paddlers. That's so important. Quite often the paddler in the stern, the back of the boat, will just put his paddles in momentarily before the bow man setting the rhythm. That's fine. You can see them doing that there. Working together, swinging their bodies, driving the legs, pushing that boat forward, latching onto the front of the stroke. E com os portugueses Emmanuel Silva e João Ribeiro diretamente apurados para a final A, já de seguida vamos ter Luís Ferreira e João Pereira, também em representação de Portugal, a tentar a sua sorte no apuramento para a final lá do K2 mil metros. Luís Ferreira, 19 anos, do Náutico de Cristuma. Ele que terminou este ano a Taça de Portugal e seletiva na 6ª posição. É o atual campeão nacional júnior. Só voltar aqui aos tempos. 3:27.744 para Emmanuel Silva, João Ribeiro. Mais 8 décimos para os finlandeses e mais 5 segundos para a equipa da Hungria, estas três tripulações apuradas diretamente para a final A. Eslováquia e Argélia vão disputar a semifinal no final desta manhã de competições. Segunda eliminatória, na pista 2 vai sair a equipa da Ucrânia com Vitali Tsurka.